Thank you.
Thank you.
Rápido, a raia, uma peça do lado, a galera.
são uma das únicas crianças, tá? Pikachu, Chiclete, Curió, Zato, só começou aí e nunca deixa de ficar com ele. E é isso aí, é uma motivação, para toda a galera que está agora também não desistir, tá? Temos a
nós, meu irmão.